Olá pessoal, tudo bem com vocês? É o programa da Tamires, chegando mais uma vez para vocês. E hoje eu estou no Instituto Doutora Fernanda Urque. Tudo bem contigo? Tudo ótimo, Ai, que mulher Tamires. bonita, né? A mulher linda que vai cuidar de você. Sim, obrigada. Doutora Fernanda, o que levou você a começar a trabalhar em busca de informações a respeito da harmonização e até mesmo, aliás, em tudo que envolve o homem, porque eu sei, homens, que vocês valorizam muito essa situação, né? Sim, exatamente por isso que eu fui em busca, né? Eu queria uma inovação, queria uma coisa diferente, né? Daí eu fui em busca aos poucos de novidade. Daí fui pesquisando, pesquisando e lendo e lendo. Cheguei nos Estados Unidos que lançaram essa técnica, lançaram técnica de harmonização peniana e veio para o Brasil faz 10 anos, não é um pouco tempo, né? Já faz Poxa 10 vida! anos. E não era muito divulgado, era pouco divulgado aqui no Brasil. Daí eu comecei a estudar, fazer, e hoje eu desenvolvi minha própria técnica, né, de harmonização peniana. Agora, de que forma que é feito esta técnica? Os homens têm muito medo de agulhas, Sim, né? Eu fico tem. pensando como que é tudo isso. Mas quando se diz respeito a aumentar a autoestima, eles perdem o medo rapidinho. É, perde o medo. O procedimento, ele é totalmente indolor. É feito com anestesia, Sim. anestesia local do procedimento, então ele não vai sentir nada. Então é muito tranquilo. O paciente fica sem dor. E assim que você faz toda essa aplicação, o homem vai trabalhar normalmente, como que fica? Sim, ele trabalha normal. Não precisa ficar em Isso, não casa. precisa de repouso, né? Você pode fazer o procedimento. É um procedimento estético, não é um procedimento cirúrgico. É Sim. feito no consultório mesmo, na clínica mesmo. Então, realizou o procedimento, já pode viajar, já pode realizar seus trabalhos. Somente algumas coisas que eu falo para não estar fazendo, né? Relação sexual, né? Durante 7 dias, atividades físicas, que não é recomendado durante 7 dias, mas depois já também está liberado já para fazer os testes. O procedimento, por ser um procedimento estético, ele vai aumentar até 5 centímetros de comprimento ou 5 centímetros de circunferência. Isso a gente. Daquele que precisar que Isso, seja eu maior. faço um planejamento, né, na Sim. consulta, é feita uma consulta antes e é feito um planejamento. Então, feito esse planejamento, vai melhorar sim a autoestima. Então, vai melhorar o desempenho sexual. Porque às vezes, muitas vezes, de um homem estar com problema, de alguma disfunção, alguma coisa, é psicológico. A maioria ou é hormonal ou é psicológico. Se é hormonal, eu faço bastantes perguntas, né? A gente faz uma bateria de exames e vamos ver qual que é a necessidade. E se for estético, né? Se for algum problema assim estético de não se sentir seguro, que a maioria é por isso, o procedimento vai deixar mais seguro. Então vai aumentar o libido. Entendi. Consequentemente, aumenta o libido, né? Aumenta a Verdade. segurança, não fica mais preocupado se a mulher tá ali se preocupando se está maior, se ela tá gostando, se não Verdade. tá, ele tá seguro, porque tá maior. Então o É homem se verdade. acaba, o psicológico dele trabalhando melhor. É porque muitos homens, eles conversam entre eles, né, a respeito. E é algo tão reservado também do homem, que às vezes ele deixa de ter um relacionamento porque ele sabe que, né, o pênis dele é pequeno, ou ao contrário também, então ele acaba não se relacionando com ninguém. Mas só que agora a solução chegou. Tem muitas situações aí que pode te Sim. ajudar e te deixar tranquilo e feliz da vida. É, porque tem muitos pacientes assim que ficam, me fazem muita pergunta, né? Eu tenho muitas perguntas. Qual que é as perguntas que eles mais fazem? Então, uma delas é essa aí, né? Mas, doutora, será que tem aquelas propagandas daquelas bombinhas, daqueles remédios, Sim, né? Que você sim, sim. toma e acaba potencializando, né? Pergunto se é isso. Não, não é isso, né? É um procedimento que é um ácido hialurônico.
que é injetado na região. Olha que bacana. É, então esse ácido hialurônico, ele é totalmente compatível com o organismo. Uhum. Então ele não é um produto que o seu organismo não absorva. Então ele vai absorver. Então o risco de rejeição é quase nula. Verdade. Então tem muita segurança no procedimento. É um procedimento praticamente seguro, assim, que eu não digo 100%, porque a gente não pode dizer porque é corpo humano, né? Mas é um totalmente seguro mesmo. É, hoje, principalmente os jovens, eu fiz uma matéria um tempo atrás a respeito do azulzinho. Vamos falar do azulzinho, porque aqui não falamos de marca, né? Que hoje os jovens estão muito em busca já do azulzinho. Muitos. E então chega ali com seus 40 anos, você já não consegue mais fazer amor sem tomar o azulzinho, né? Então, você já sozinho, você sem tomar nada, muitos homens hoje não conseguem ter uma relação. Sim, acontece. São dependentes. São dependentes, mas aí entra o psicológico. Entra o psicológico, porque você falou. Uhum, porque às vezes não está seguro com a região. Exatamente. E acaba tomando, porque ali ele vai permanecer estável, né? Exatamente. No modo estável ali o tempo todo, então ele fica seguro ali. Vai ficar seguro porque não tem... ele não vai ficar em modo flácido, modo ereto, modo flácido, modo ereto. E às vezes até o tamanho, né? E a circunferência também vai te dar mais poder, né? Isso que eu falo, que deixa mais power. Ele não precisa do azulzinho, né? E é verdade. Porque se você faz uma harmonização, fica do jeitinho que você quer... Isso aqui vai estar a mil, então não tem por que dar errado. É que nenhuma coisa assim, mulher, ela gosta muito de arrumar o cabelo, maquiagem, ela tem que estar bem assim, unha feita, ela tá feia, ela tá bonita. Tá bonita, ela tá bonita, bem arrumada, tô preparada. O homem não, ele pode estar de um chinelo, havaiana, bermuda, uma camiseta, mas se tá funcionando ali embaixo, ele tá tudo certo. Não, mas é verdade. Então, assim, a autoestima melhora muito do homem. Psicológico é tudo de bom. Se você, o teu psicológico está bem, pode ter certeza que a sua parceira vai estar super feliz com você, vai estar compartilhando com você, né, dessa inovação aí, porque para mim é algo novo, diferenciado e que faz a diferença. Faz e até melhora o relacionamento. Claro, né? Às vezes, sim. Às vezes o que acontece? Tem muito paciente que vem com a esposa, junto com a esposa. Isso é bom, isso é bom, é importante. E isso, daí eles fazem junto toda a consulta, ela apoia ele, porque às vezes ela fala assim, não tá precisando. Mas ele fala assim, mas eu quero, então tô te apoiando. Então, assim, melhora o relacionamento, melhora os negócios. Se o homem tá assim, tá seguro com si, até os negócios dele vai pra claro frente. Claro que sim. Tudo anda. Também acho. Vai chegar aquele momento assim, foi bom pra você? Foi ótimo. Ah, então tá tudo bem. Não é assim. É uma coisa que eu sempre falo, ainda é um tabu, né, que existe falar sobre a harmonização peniana, falar sobre sexo, falar sobre isso aí. E não deve ser um tabu, é algo do seu corpo. Do seu corpo, que é uma coisa que faz bem, né, pra todo mundo. Que é uma necessidade nossa, tanto do homem quanto da mulher. Sim, dos dois. Pra deixar nossa pele mais bonita, nossa cabecinha mais tranquila. Sim, precisa. E os homens felizes. E as mulheres também. Porque ele deixa os homens felizes, deixa as mulheres também, né? Com automaticamente. Certeza. Isso é verdade. Você quer deixar algum contato? O teu Instagram? Pode. Eu tenho o site, eu tenho o Instagram, né? Quem quiser também fazer perguntas, eu vou estar disponível para responder todo mundo, todas as perguntas, todas as dúvidas, né? Eu atendo em algumas cidades, não só Foz do Iguaçu. Eu estou atendendo em Campinas, Maringá, sim, Curitiba, né? Então tem algumas cidades que eu estou pedindo, tem pacientes me pedindo para ser atendidos, claro. Então eu estou indo, né? Até agora a agenda de maio agora está para Campinas, está para Maringá, para Curitiba. Toda isso semana é eu estou indo para um lugar diferente atender. É isso aí. E a agenda, quando ela chega lá, a agenda já está cheia, né? Uhum. Então já tem gente esperando por ela e para ser feliz, porque você merece. Você merece ser feliz, com certeza. Muito obrigada pelo teu carinho, obrigada, pela tua atenção. Obrigada. Então, a qualquer momento, podemos aí voltar com a doutora Fernanda Urich.
ela é biomédica e está preparada para atender você, homem. Tá bom? E o programa da Tamires chegou ao final mais uma vez. Obrigada pelo carinho e atenção de vocês. Um beijo, um abraço para você que está aí me acompanhando. Eu volto com muito mais novidades para vocês, para os homens, para as mulheres, para a família toda, que é o compromisso do programa da Tamires com vocês todos os dias, de segunda a sexta. Um beijo grande.